Está rolando o maior sorteio da história do canal. O sorteio mensal do mês de abril está avaliado em mais de R$93 mil. Ele conta com uma M4A4 HAL Minimal Wear e mais 14 facas Doppler, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Olha, é o seguinte, devido ao feedback extremamente negativo, o radar durou apenas um dia e o gringo já falou que vai mudar. Que vai ter mudanças aí pra voltar no formato antigo. E, guys, pra comemorar que essa merda vai sair, vamos depositar aqui $1,000, foda-se. Ah, hoje eu tô pra loucura. $1,000 usando o cupom CALVO vai virar $1,300. Faz tempo que eu não faço uma loucurada. Eu quero fazer pelo menos um profit no modo lento dessa roleta. Eu quero uma skin de $600 pra começar. Quem pra sortear pra vocês, é óbvio. Bom, uma M9 Rust Coat, já me agrada. Eu ganho ela com $15, 1,67. Que vamos. Eu primeiro eu não gostei dessa roletinha. Depois eu comecei a gostar um pouquinho. E depois eu concretizei que eu não gostei. E aí eu passei o feedback pro Gringola, né? Não só o meu feedback, como o de vocês também. E aí ele falou já que vai mudar. Mas enquanto não muda, vamos aqui mesmo. Lembrando que é só a animação que mudou, viu? Probably fair, tá tudo a mesma coisa. Carai. Olha, parece que vai pagar. O bagulho vem até aqui, ó. Tem que parar de fazer o som da roleta aqui pra pagar, ó. Não, a gente vai... Se o gringo não tirar esse raio desse radar, a gente vai mudar a extensão nossa. Ah, paga! Até que o radar não é tão ruim, né? Fica radar! Fica radar! Então toma! Não, guys, mas o gringo já falou que esse radar vai de base. E o pior de tudo é que parecia que não ia pagar. Então, é que nesse modo do radar, nunca parece que vai pagar. Isso que é bizarro. Sempre parece que vai dar merda. Vou tentar mais uma skin de 600 pra fazer sorteio pra vocês. Já pegamos a M9, agora vamos tentar pegar mais uma. Uma Skeleton Crimson Web é uma boa opção. 15 doll também. Se pagar esse Skeleton, a gente tá no lucro, porque a gente depositou $1,000. Paulo, 500 pra tirar 599. Não é profit. Meu lindo, você sabe que $300 era de bônus, né? E agora é profit? Ah, radar, eu comecei a gostar de você. Não vai embora agora, não. Tá lá, guys. Depositamos $1,000. Já estamos no lucro. Coisa linda. Coisa boa. Vamos ver quanto que essas duas valem aqui na Steam. Lembrando que as duas vão ser sorteio pra vocês. É uma M9 revestimento enferrujado de R$3.300. Com mais uma Skeleton veterana de guerra de R$3.760. R$3.800. R$7.100. A gente depositou $1,000. A gente depositou mais ou menos R$5.200. Guys, então já ganhamos R$7.100. Em facas. Já tamo no lucro, já tamo legal. Porra, como a gente tá se despedindo do radar, que pena que acabou. O radar vai de base, guys. Vamos tentar pegar mais uma skin pra sortear pra vocês. Tentar pegar mais uma. E fé. Uma Karambit agora. Que pena, esse radarzinho me pagou uma M4 print stream. Então, F radar, né, velho? Agora que ele começou a ficar legal, já vai tarde. Caralho, tem gente que odiou mesmo o radar, né, velho? Tem gente que odiou. Tipo, é a parada mais rápida que o gringo já colocou e vai tirar, né? Ah, não, mas ficou muito ruim, assim. Por que que eu não gostei do radar? Vou falar pra você. Quando a gente tá brincando, mesmo que não pague, a gente gosta de ter emoção. Então, tipo, sei lá, a roletinha, beita. E é legal, às vezes, beitar. Óbvio que o foco é ganhar. Mas ninguém gosta de perder e nem beitar. Então, tipo, porra, o radar tiltava nisso. Não parecia que ia ganhar nunca. Então, a roletinha era muito mais legal por causa disso. Mas em questão de vai pagar ou não vai pagar, é a mesma coisa. Por quê? Porque o Probably Fair é o mesmo. Então, nesse sentido, nada mudou. Eu fico meio mal porque eu aposto que o gringo, como patrão, achou que tinha feito algo bem legal. Não, mano. O pior de tudo foi quando eu cheguei falando pro gringo.
mudou o update, né? Aí o gringo falou, opa, pagou, toma carambite. Aí o gringo falou, mudou, o que achou? Eu falei, não gostei dele. Mandou uma cara triste e respondeu, achei que você iria gostar. Eu fiquei meio assim, caralho. Tipo, sabe quando alguém tenta fazer algo muito da hora e aí na hora que pergunta, e aí, o que você achou? Todo mundo fala, pô, ficou uma merda. Pô, mano, mas hoje aí, ó, nos despedimos do radar de grande estilo. Hoje o radarzinho pagou M9, Rusty Coat, Skeleton, Crimson Web e Carambite, Safari Mesh. Guys, foi 7.100 com mais 3.000. Mano, forramos 10.100 reais. Isso dá quase 2 mil dólares. Depositamos 1.000, dobramos. Vamos dar uma olhada nelas lá dentro do jogo. E todas essas três facas serão sorteadas para vocês em formato de sorteio diário. Tá lá, M9 revestimento enferrujado Float 0.47. Será sorteada para vocês em breve. Skeleton. Que isso? Mas na moral mesmo, se você bate o olho nessa faca, tu fala que ela é veterana de guerra? Olha essas teias, mané. Olha isso. Cê é louco. O float dela tá 0.54. Linda. E a Carambite grade de safari. Carambite veio com float 0.24. Também será sorteada pra você. Então hoje depositamos 1.000 dólares e saímos com mais ou menos 2.000 dólares na despedida do radar do CSGONET. Ah, Saulo, eu até gostei do radar. Mas pô, ontem... 100% das pessoas não gostou do radar. Eu pedi pro gringo mudar. Ele falou que vai mudar. Vamos ver como vai ser a parada. Fechou? Então, csgo.net, cupom calvo. Hoje, profitamos horrores. Lembrando, todas essas três facas serão sorteadas pra vocês que usam o cupom calvo no csgo.net. Tamo junto, um beijo. Lo que quiere es enloquecer, ser la mujer que él quería ver. Esa chica quiere ser.